Exatamente, Juliana. A gente está aqui na Coordenadoria Regional de Educação Maria Tomé, no setor Nova Suíça. Olha só, a fila de professores já está aqui. Profissionais da educação podem participar dessa testagem, alunos também. Eles entram por aqui, passam pela triagem. A testagem começou exatamente às 8 horas da manhã, depois de preencher aqui toda a documentação. Então, vão para a testagem. Juliana, tudo bem simples, bem rápido e livre de agendamento. Quem vai dar detalhes para a gente sobre essa testagem de profissionais da educação? Aqui é o secretário municipal de educação, Elton Bessa. Secretário, bom dia para o senhor. Essa é a segunda etapa. Uma primeira já foi feita na terça-feira. Fala para a gente, já dá para fazer um balanço dessa primeira testagem feita na terça? Bom dia mais uma vez. Muito bom dia. Na verdade, nós escalonamos essas testagens todas as terças e quintas-feiras, em regiões diferentes da cidade. Então, nosso objetivo é estar mais próximo das instituições, possibilitar que o professor, que o aluno e todo aquele integrante da comunidade escolar possa fazer a testagem. A testagem é mais um item de segurança dedicado aos nossos profissionais para que aqueles casos assintomáticos, e é importante dizer que aqueles que possuem eventual sintoma, que procurem a unidade de saúde, mas esses casos assintomáticos, eles podem ser verificados por meio dessa testagem rápida. Essa primeira testagem na terça-feira foram quase 400 testes realizados. Algum deu positivo? Isso. Nossas aulas retornaram, ainda que de maneira gradativa, com percentual entre 20% e 25% dos nossos alunos na segunda-feira. Na terça-feira nós tivemos a primeira testagem, que conseguimos testar quase 400 integrantes da comunidade escolar com dois casos positivos. Esses casos foram encaminhados às unidades de saúde, assim como todos aqueles que tiveram contatos com eles também foram testados e todos negativaram. Hoje nós estamos com a expectativa de atender 1.000 pessoas para fazer essa testagem aqui na Maria Tomé. Quem pode participar dessa testagem específica? A gente fala dos professores, mas mais alguém pode participar? Todos os integrantes da comunidade escolar, professores, servidores, pais, alunos, inclusive as nossas instituições, nós fizemos já um alinhamento com esses alunos. Alguns alunos serão testados também por amostragem para verificar também se estão ou não contaminados. Então, alunos a partir de 12 anos também serão testados. Essa testagem ela vai continuar, porque esses dois que testaram positivo provavelmente já vieram com o vírus, né? Antes das aulas começarem. É para continuar para saber também o nível de infecção durante esse período escolar? Exatamente. Então, os dois casos foram diagnosticados na terça-feira de manhã, ou seja, quando as aulas retornarem, muito provavelmente já estavam infectados, mas nós iremos continuar semanalmente, nas terças e quintas-feiras, com essas testagens para ir acompanhando esses casos assintomáticos, que são casos, obviamente, que poderiam colocar em risco a comunidade escolar. Não precisa agendamento. Como que esse professor faz para conseguir testar? Tem que comunicar a instituição para ser liberado? Como que funciona? Isso, esse encaminhamento tem sido feito pela própria instituição. O professor, o servidor ou o aluno, ele pode procurar a diretora da unidade ou o diretor da unidade, que ele encaminha para cá e aqui ele vai fazer essa testagem de maneira bem rápida. Também existem aquelas testagens comunitárias, né, nos setores. O professor pode procurar um desses locais se não conseguir vir na terça ou na quinta? Que dia que funciona essa testagem em massa da população? Pode. Essas testagens dedicadas à educação são exclusivas para a comunidade escolar, pais, alunos e servidores. E elas são feitas regionalizadas para facilitar também para esse servidor. Mas a Secretaria Municipal de Saúde também tem feito essas testagens em massa, numa quantidade bastante elevada também. Então, além da testagem exclusiva da educação, a Secretaria Municipal de Saúde continua a realizar essas testagens de maneira regional também em outras unidades de saúde. Falando do retorno das aulas, né, que começaram no dia 16 de agosto, qual o balanço que o senhor faz? O pessoal tem voltado para a sala de aula dentro do limite ali? Muita gente tem procurado esse retorno realmente? Foi muito positivo esse retorno, nós tivemos uma adesão muito grande da comunidade escolar. Então, na última semana, nós tínhamos cerca de 60% dos pais manifestando o interesse pelo retorno. Esse retorno gradativo, ele possibilitou nós acompanharmos de uma maneira bem tranquila, calma. O quantitativo de alunos ainda é bastante reduzido, considerando o tamanho da nossa rede. Então, nós tivemos aí cerca de 20, 25% dos nossos alunos apenas. Então, esse retorno gradual, ele dá essa possibilidade para a gente ir acompanhando, verificar eventual necessidade de alteração. Então, o nosso retorno foi bastante positivo. Hoje, nós temos a adesão completa dos nossos servidores, que tem se desdobrado, que tem se dedicado, para que esse retorno, ele alcance a comunidade e seja realmente possa proporcionar novamente esse retorno nas aulas presenciais, que é tão importante para a nossa comunidade, para os nossos alunos e para as famílias desses alunos. Só para a gente concluir, a próxima testagem deve ser que dia e onde? A próxima testagem será também na terça-feira da semana que vem e quinta em duas outras regionais. Esse calendário ele é divulgado no Instagram da Secretaria Municipal de Educação, no site da Secretaria, assim como no Instagram, no site da Prefeitura e da Secretaria Municipal de Saúde também.